Hoje eu acordei com vontade de ser mais feliz do que eu fui ontem. Então quando eu acordei, eu olhei para o céu e falei assim: Senhor, me abençoe e me dê um ótimo dia, porque eu farei o meu melhor. Eu acordei assim, feliz, e ninguém irá me atrapalhar. E é isso que eu desejo a você: um ótimo dia, um dia feliz, que você faça o seu melhor e que Deus te abençoe. E lembre-se, a sua felicidade só depende de você.